Olha, já faz quase 2 décadas que os filmes de ação protagonizados pelo Liam Neeson se parecem muito. Tanto que você já deve ter assistido vários deles, e se eu te perguntar os títulos desses filmes, ou então pedir pra você lembrar da história de um deles, é muito provável que você não consiga. E nesse filme novo dele, que é Assassino Sem Rastro, o roteiro até tenta dar uma particularidade à história, que é fazer com que o protagonista vivido pelo Liam Neeson seja um cara que tem Alzheimer e que precisa investigar uma situação criminosa, mesmo tendo essa debilidade na memória. Porém, no final das contas, quando você assiste ao filme, você percebe que esse elemento do roteiro não tinha importância nenhuma, a não ser em um ponto ou outro do roteiro, quando essa deficiência dele se torna conveniente para aquele momento. Então, nem para fazer com que esse filme tenha uma história um pouquinho mais original do que os outros filmes, ele conseguiu fazer. E olha que é um filme dirigido pelo Martin Campbell, que é um diretor que tem filmes muito legais na carreira, mas que aqui acabou entrando no modo Liam Neeson de fazer filmes genéricos de ação. Neeson vive Alex Lewis, um assassino profissional que quer se aposentar, mas aceita um último serviço. Que novidade! O problema é que ao chegar ao local do trabalho, a pessoa que ele precisa matar é uma menina adolescente. Ele se recusa, outro matador realiza a tarefa no seu lugar e ele decide se vingar dos mandantes do crime. Outro interessado em capturá-los é o agente do FBI Vincent Serra, vivido por Guy Pearce, que salvou a menina da escravidão sexual no México alguns anos antes. Pior do que o filme ser genérico é o filme ter um protagonista que logo na primeira cena já é visto assassinando alguém que, tudo bem, a gente acredita que seja um cara muito ruim, mas de uma forma brutal na frente da mãe do cara, no quarto no qual ela está hospitalizada, provavelmente muito mal de saúde. Então a gente já sabe desde o começo do filme que esse não é só um assassino profissional, como é um cara de uma crueldade ímpar e que em nenhum momento permite que a gente se identifique ou permite que a gente se importe com ele. É claro que vai ter momentos do filme em que a doença dele vai ter um papel de tentar nos penalizar, mas a gente já viu ele cometer brutalidades tão grotescas que a gente não consegue se importar com aquele homem de jeito nenhum. Mais decepcionante que isso é a gente perceber que o personagem do Liam Neeson não assistiu Amnésia, que é um filme, inclusive, protagonizado por um ator que tá com ele em cena, que é o Guy Pearce, porque ele tem amnésia, mas ele, ao invés de usar um método um pouco mais eficiente pra lembrar das coisas, e aqui eu quero que você não ria com o que eu vou falar, na verdade pode rir, mas é absurdo, ele escreve com canetinha preta, sabe aquelas canetinhas piloto? No antebraço, as coisas que ele quer lembrar. E qualquer pessoa que já deu aula na vida, qualquer professor, vai confirmar o que eu tô falando. Você escreve um negócio daquele com canetinha no seu corpo, você sua por algumas horas e você não vai conseguir ler mais nada. Mas acreditem, nada disso é mais absurdo do que a lógica das cenas e das sequências de ação. Porque esse é um daqueles filmes, por exemplo, em que tá tendo um tiroteio e que o protagonista nunca é atingido e todos os outros coadjuvantes antes morrem na hora. Então ele consegue matar um monte e ele quase nunca é atingido. Ele só é atingido, mais uma vez, eu vou repetir algo que eu já falei no começo do vídeo, quando o fato dele ser atingido interessa pro roteiro. E mesmo assim, é claro que ele vai demorar bastante pra morrer, e se ele vai morrer ou não, eu não vou falar aqui, mas ele fica sangrando, porque ele é um cara quase indestrutível. E ainda por cima, tem um momento do filme, só pra vocês terem ideia de que tipo de filme de ação esse filme é, que ele tá num tiroteio e aí algum personagem acaba sendo atingido, e ele abaixa ali pra sentir um pouco a morte daquela pessoa, e o cara que tá no tiroteio com ele espera. Espera ele acabar ali de fazer aquele ritual, né, de se penalizar pela pessoa que morreu, pra continuar atirando. O elenco coadjuvante do filme é pavoroso, os atores principais estão no modo piloto automático, não só o Liam Neeson, mas também o Guy Pearce, que fala de uma maneira monótona, de uma maneira aborrecida, e ele é um bom ator, mas o que ele tá fazendo aqui é um feijão com arroz que ele não precisa se esforçar nem um pouco pra fazer. Fotografia, montagem, direção, tudo é feijão com arroz, tudo é genérico, tudo é feito de uma maneira, justamente a impressão que dá, pra fazer com que a gente não consiga diferenciar esse
filme e de tantos outros filmes de ação, inclusive os mais recentes, e mais recentes mais ou menos, né, dos últimos 15 anos, protagonizados pelo Liam Neeson. E como não poderia deixar de ser, um filme que tem tantos problemas como esse, o final acaba oferecendo uma reviravolta, ou duas reviravoltas, que são absolutamente absurdas. Pra você acreditar que aquelas pessoas, naquelas condições, tomariam aquela decisão de uma maneira quase impensada, ou pensando muito pouco, como se fosse a coisa mais fácil do mundo, você precisa acreditar muito que eles tinham motivação pra fazer isso, e o filme não constrói isso ao longo da narrativa. Quando um filme tem uma reviravolta muito surpreendente, muito absurda, ou pelo menos pretende fazer com que a reviravolta final seja muito absurda ou muito surpreendente, o filme precisa merecer a sua surpresa. O filme precisa construir pelo menos personagens que são tão coerentes naquilo que eles estão fazendo, que são tão coerentes nas motivações que os levam àquela decisão final, que você suspende ainda mais a descrença e acredita e embarca e não filtra aquele seu ceticismo normal. E isso não é o que acontece aqui, porque o que a gente viu antes é um filme que tá seguindo cartilha, tá seguindo fórmula de gênero de uma maneira bem preguiçosa, como eu falei durante esse vídeo. Quando você assistir ao filme, vem aqui dizer o que você achou, concorda ou não concorda com os pontos que eu apresentei nessa crítica. E claro, se você gostou do vídeo, curte ele, se inscreve no canal, me acompanha lá no Instagram, e eu vou ficando por aqui. Um abraço, tchau!